Nossa, Sophie, adorei esse papel, que diferente. Gente, que barulho é esse? Vocês estão ouvindo? Gente, que barulheira é essa? Mãe. Ai, gente, eu tô. O que é aquilo? Eu tô com medo. Será que eles estão lá em cima? Gente, que barulheira é essa? Mãe, eu não vou subir, não. Vem, Sophie. O que, que é, Joca? O que, que é? Eu vi uma fuça. A fuça? É a fuça do boi? É o boi. Sophie, vamos lá, Sophie. O que está acontecendo? Gente, o que o boi está fazendo? Vamos lá. Vem, galera. Ai, não acredito. É o boi da cara preta de novo. A gente já não conversou sobre boi. Isso. Vem cá. Olha, boi. Boi. Fechar os olhos. Você não perguntou como você não viu o boi? O que o boi tá fazendo? Fechar os olhos. Como assim? Pra gente fechar os olhos? Não. Tá, tá bom, então vai. Gente, fecha os olhos. Deixa eu fechar aqui também. Ai, já dá pra abrir, boi? Não dá pra abrir? É pra esperar agora. Ih, gente, lá vem. Fecha os olhos, Joca. Fecha os olhos. O que será que o boi tá contando? Gente, segura. Não abre o olho, mas segura. Fecha o olho. Eu também. Gente, o que isso é? O que o olho fez? Ai, não acredito. Calma, deixa eu soltar aqui. Boi. Aniversário, boi. Ai. Olha que bonitinho. E olha qual que é o tema da festa do boi. E o boi trouxe bexiga. Que bonitinho. Nossa. Você já viu só que o boi fez a festa dele no teu quarto, filha? Que legal. E boi, me diz uma coisa, pra comer tem alguma coisa? O bolo, cadê o bolo? Vamos apagar a velhinha. E o bolo ele escondeu no meu quarto. Deixa uma galinha pra se inscrever no canal, né? Sim, deixa muito like e se inscreve no canal. É isso aí, porque hoje é dia de festa. Olha só, gente, hoje é dia de festa. Ah, o boi chegou com o bolo, mas chegou com... Boi, o que é isso? Não, boi, não come isso não, Sofia. Não. Boi. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva o boi. Boi. Eu achei bem legal o teu bolo. Só que boi, se ainda fosse uma rúcula ou alface, como é que bolo é essa, boi? Oh, come você, pode comer você. Isso, pode comer você. Então é isso, feliz aniversário pro boi, gente. Tchau, galerinha.